Clarice Cília, eu sou do primeiro ano e fui no EF. Oi gente, meu nome é Clara, eu tô no segundo ano do ensino médio aqui do Loyola e esse ano eu participei do quarto encontro de formação integral. Oi, meu nome é Gustavo Chula, eu sou do segundo ano do ensino médio da turma EF. Eu participei do quarto encontro de formação integral. Oi gente, meu nome é Léo, eu estudo no segundo ano do ensino médio do Colégio Loyola e eu participei do encontro de formação integral deste ano. Olá gente, meu nome é Arthur, eu sou aluno da primeira série do ensino médio aqui do Colégio Loyola, né? E eu participei do quarto encontro de formação integral, né? Do quarto F que aconteceu lá na Ilha de Mar Grande, na Bahia. Diferente de todas as outras experiências que eu tive, foi a melhor experiência da minha vida. Nesses 12 dias, através de essa relação com pessoas, sotaques, gírias, de todas praticamente vários estados do Brasil, todos os estados que têm uma escola jesuíta que oferece ensino médio, eu consegui desenvolver muito meu autoconhecimento, o socioemocional, através de várias dinâmicas, através de me relacionar com as pessoas, de relacionar com os monitores, os assessores que estavam lá. É meio sem palavras, porque tudo, cada momento que a gente vivencia nesses 12 dias, fica eternamente na nossa vida. E cada coisa, cada momento, cada experiência, cada dinâmica muda o nosso jeito de olhar no mundo, mudou o meu e mudou, acho, de todo mundo que já teve essa experiência na vida. É um lugar onde nós somos expostos, de fato, a experiências, a dinâmicas que nos levam a uma formação integrada. Integrada entre o que é acadêmico, o que é socioemocional, o que é espiritual religioso. Em todas essas três vertentes, nós temos algumas experiências lá, né? E eu saio de lá com uma certeza de uma ideia que eu já tinha antes, que é a melhor companhia física que a gente pode ter e que sempre está conosco é nós mesmos. Então, foi um lugar muito bom que eu ganhei um autoconhecimento muito forte. E o EF pra mim foi a melhor experiência da minha vida até agora. Eu sou uma pessoa completamente diferente da que eu era antes de ter passado pelos 12 dias de formação e entendo a importância da formação integral que a rede nos proporciona. Foi marcante na minha vida e com certeza eu vou guardar ela para sempre. Eu não consigo descrever o quão eu cresci como pessoa, por isso que é um encontro de formação integral mesmo. Você passa ali por realidades que você nunca que eu nunca pensaria que eu estaria passando. Eu acredito também que lá a gente faz laços incríveis com as pessoas que a gente conhece. São pessoas do Brasil inteiro que a gente volta assim com um espaço no coração para cada uma delas, porque o laço que a gente faz lá com essas pessoas é muito forte, muito verdadeiro. A gente ficava numa casa grandona junto com vários amigos, pessoas de todas as regiões. A gente ficava comentando sobre gírias, rindo sobre tipo de comida diferente, tipo de fala diferente. E é uma coisa mágica, sabe? A conexão que você tem com as pessoas, tudo que você vive lá, cada experiência que vem um sentimento diferente. As dinâmicas e atividades que a gente viveu lá no EF, eu pude passar por um processo de autoconhecimento muito grande, um processo também de conhecimento do outro, conhecimento do mundo que a gente vive, e foi instigado em mim e em todos os outros 80 que estavam lá o espírito de mudança, de sair do EF, sair de Mar Grande e agora tomar uma atitude e fazer as coisas acontecerem para mudar as realidades que a gente vive. Eu pude reconhecer meus defeitos mais um pouco e nessa viagem toda, junto com o meu autoconhecimento, eu consegui conhecer mais o outro, consegui ver as dificuldades e ao mesmo tempo que eu pude refletir um pouco da minha história, saber o que na minha história me marcou e fez ser do jeito que eu sou, eu consegui perceber que todas as pessoas à minha volta também têm uma história que merecem a mesma importância que a minha teve. É uma experiência que de fato reconstrói a gente. É a melhor experiência da minha vida. Uma experiência muito marcante e gratificante. O F é uma experiência, um divisor de água. Eu acho que isso me mudou profundamente e foi uma coisa que agregou muito pro meu futuro.